I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low lie, yo lie, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she grabbing the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in the smother, just a swank in my head. Trick, quit talking, quit walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress. Da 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 da, it's the one and only Eagle Double G. Fala galera, seja bem-vindo ao meu canal. Eu sou Juninho Play69 e eu vou trazer um vídeo pra vocês. Vamos ver quanto ele vai fazer o vídeo, não sei. Então, o que eu ia falar pra vocês? Que o intro da música ficou pronto, já postei lá pra vocês. Quem viu, deixou o like lá, gostei, 12 likes, tá bom? Pelo menos passou de 10, que é o mínimo. O mínimo é o 10 likes, foi 12. E vamos tentar bater 20 naquele intro lá. Ficou da hora o intro. O melhor intro do canal foi aquele lá. E tipo, se pá, amanhã que não chover, agora tem sol, amanhã que não chover e tiver não chover, não vamos lá no centro, não vamos no centro daqui, não, centro de daqui da minha cidade, só que não vamos lá no centro, não vamos ali na 24, que é um centrinho meio curto, onde tem um shopping, vou mostrar as coisas pra vocês lá dentro. Então é isso, pessoal.
Só falar essa novidade pra vocês rapidinho, porque tô gostando. 97 inscritos, tá chegando quase no 100. Compartilha o vídeo aí, ó. O vídeo que você mais gostou. Compartilha com seus amigos aí. E deixa o like. Se inscreve no canal. Quem não é inscrito tem que estar olhando esse vídeo aqui. Se inscreve agora. Vale a pena. É tão fácil, pessoal. É só ele apertar o. Apertar ali o coisa vermelhinho, se inscreve, ele aperta, bota a notificação todas. Ali pra, quando botar a notificação todas, todos os vídeos que eu fazer, postar por tudo, vai aparecer pra vocês. E tá lá em cima. E seja membro lá do Facebook, é Juninho Play 69. Só escrever Juninho Play 69 junto. Play 69 junto. Tu escrever isso aí, vai aparecer eu lá, minha foto, e lá eu posto um vídeo, outro vídeo também. Porque eu, quando eu posto por tudo, eu posto pra lá. Então é isso, pessoal. Então deixa o like, comenta aí o que tu achou do intro lá, comenta lá no Facebook, comenta aí, tem que comentar, pessoal, porque eu não vejo vocês comentando. Então deixa o like, se inscreve no canal, é nóis. Até o próximo vídeo. Fui!